Olá, meus caros, tudo bom? Muito boa tarde a todos, exceto para o pessoal que está nos acompanhando aqui dos locais que não tem horário de verão, né? A galera já está falando aqui, Recife é bom dia ainda, beleza? Não, boa tarde para quem está nos acompanhando no horário de Brasília, bom dia para quem está nos acompanhando em outros fusos horários, inclusive quem está fora do horário de verão. São 12 horas e 37 minutos, pontualmente no horário de Brasília, hoje, dia 7 de fevereiro. Sou o professor João Trindade e agora a gente vai para a nossa live da Operação PCDF 2019, aqui do IMP Online. A gente vai fazer hoje resolução de questões de provas do SESP, tá? Resolução de questões de prova do SESP, de carreiras policiais de 2018 e de várias carreiras de 2019, beleza? Mas focado, claro, em você que vai ser policial do Distrito Federal, agora concurso previsto para sair a qualquer momento, agora em 2019. O governador Ibanez Rocha já disse que é necessário repor as forças policiais. Polícia Militar teve concurso recentemente, Polícia Civil do Distrito Federal com concurso previsto para agente, para escrivão, para perito e também para delegado. Eu preparei aqui uma aula que vai dar para a gente abranger o conteúdo de carreiras policiais dentro de questões de prova do SESP, para você ficar afiadíssimo para gabaritar direito constitucional na sua prova da PCDF. Professor, vale também para outros cargos? Vale também, galera. Quem for fazer concurso do SESP ou que de qualquer forma quer revisar essa empolgante matéria de direito constitucional, seja muito bem-vindo, acompanhe com a gente. Essa é mais uma live gratuita, 100% gratuita aqui do IMP Online. Não se esqueça, para você não perder as outras lives e nem nenhum outro evento que a gente faça aqui, não se esqueça de se inscrever no nosso canal aí do YouTube. Vai lá no sininho, vai lá no botão inscrever-se, clica lá, que aí toda vez que for ter alguma live gratuita dessa, o YouTube vai te avisar e você não vai perder nada disso. A gente disponibiliza muito material gratuito. Vai lá no nosso site também, imponline.com.br. Lá tem uma aba só com materiais gratuitos. Então, conheça nosso trabalho. A gente faz um trabalho muito sério. A gente faz esse trabalho direcionado, inclusive, para determinados concursos, para você ter realmente a abordagem essencial para a sua carreira, beleza? Dá um alô aqui para a galera no chat. Isaías DC, meu amigo Leonardo Santos, questionando a lei. Boa tarde, meu amigo. Quem depois quiser ver a questão de lei orgânica da assistência social, o Leonardo Santos tem um canal lá no YouTube questionando a lei, tá? Tiago Augusto, bom dia, aqui em Recife é dia ainda. Jerônimo Júnior, Carla Cavalcante, Rafael Rocha, Sara Lopes, Jefferson Araújo, Sara Lopes, João Trindade é o the best. Valeu, Sara, obrigado, maravilha. O Marcos Alexandre, Michele Soares, Carla Cavalcante aqui do DF, Silene Fragoso, Léo Ferreira tá no Piauí, Jefferson Araújo disse, bora paralelepípedo na cara, voadora nos peitos, PCDF, é isso aí, maravilha. Silene Fragoso, professor top, obrigado, Silene. Isaías DC tá aqui no DF, Leonardo Santos pergunta se é bala ou projétil. Bom, hoje como é carreiras policiais, hoje é projétil. Na minha aula é bala porque eu não sou de carreira policial, mas agora é projétil, tá? O Hermisson Silva, não sei se é assim que pronuncia, Ceará na área. A Sara Lopes está em Samanhattan, DF, Samambaia, beleza, aqui. Camila Souza, Goiás, Roberta Cardoso, Brasília, Elias Costa, Teresina, Piauí. João Romão Júnior, Marcos Alain, tá de Pati do Alferes, Rio de Janeiro, maravilha. Esse aqui eu não conhecia não, maravilha, beleza. Galera, então sejam todos muito bem-vindos, tá? A gente tá aqui trabalhando com essas questões, como eu disse, para a PCDF, mas também ajuda para quem vai fazer outros concursos de carreiras policiais ou para quem vai fazer outros concursos em geral de prova do SESP, beleza? Como eu disse, eu sou o professor João Trindade, de Direito Constitucional, integro a equipe aqui do IMP Online, especificamente no concurso da PCDF. A gente está fazendo, está com um curso bem legal, inclusive a gente está regravando algumas aulas agora em 2019, exatamente para direcionar para a PCDF, para você ter aulas bem direcionadas. Por exemplo, estou regravando agora a parte de direito à vida, para falar especificamente de pena de morte, de eutanásia, da tutela penal do direito à vida. Tá na parte de igualdade e isonomia, eu vou falar também sobre a dosimetria da pena. Fazer esses links legais, sabe, entre a parte do direito constitucional e a legislação penal
penal especial, direito penal, direito processual penal, beleza? Então vamos lá, vamos começar. O Ponte Alta do Gama está aqui presente também, Dione Lacerda está de Goiás, Michele Moura, maravilha. A Ana pergunta, professor, a aula de semana passada sobre o CESP vai rolar? Cheguei atrasada, mas cheguei. Ana, essa aula da semana passada foi a que eu precisei desmarcar por causa da eleição da mesa diretora lá do Senado, né? Que eu, como sou consultor lá no Senado, precisei ser chamado para tirar algumas dúvidas nas questões regimentais, precisei desmarcar. Por isso que eu estou fazendo hoje questões do CESP. Então a gente já está fundindo, digamos assim, a live da semana passada com a live de hoje. A gente sempre tem um calendário de lives aqui no IMP Online para te dar muito material gratuito, beleza? Então a gente tem as lives fechadas também, de quem é nosso aluno da consultoria de estudos, tá? Mas a gente também tem essas lives gratuitas, beleza? Aí, olha só, a Ana é o que já respondi. Eu queria também que jogasse aqui na tela para a gente ver a agenda das próximas lives. Olha só, olha a agenda, ó. Língua portuguesa foi com o professor Fabrício Dutra, foi dia 5 de fevereiro, terça-feira, já está disponível no YouTube, se inscreva lá no YouTube. Direito penal, parte geral, com o delegado da Polícia Civil do DF, Vitor Falcão, já foi, também está disponível. Direito constitucional, com este que vos fala, vai ficar disponível também. Direito administrativo, amanhã, com o gigante do direito administrativo, o professor Sérgio Mrojinski, também conhecido como Sérgio O Gaúcho, também muito boa resolução de questões, já vi as questões que ele vai trabalhar, excelentes, bem paralelepípedo na cara, voadora nos peitos, e claro, gestão de pessoas com aquela que é a mestre de todos nós, professora Andréia Ribas, dia 8 de fevereiro. A live do Gaúcho vai ser hoje 17h30, não perca, tá? Porque aqui assim, a gente dá é muita live, é muito conteúdo gratuito, tá? Rafael Rocha pergunta aqui se vai ter lives para o certame do TCU. Por enquanto não, porque o concurso do TCU ainda tá na fase de rumores, mas quando começar a ficar uma coisa mais frequente, a gente vai ter. Mas fica atento que a gente tem muita live também para carreiras fiscais, carreiras de controladoria, inclusive carreiras de tribunais de contas. Beleza? Maravilha, galera. Quem não conhece ainda o IMP Online, seja muito bem-vindo. Quem já é nosso aluno, já nos acompanha, seja bem-vindo igualmente. Aqui no IMP Online você tem aulas que são direcionadas para o seu concurso. Não tem negócio de, reaproveita a aula do TJ para TCDF, reaproveita a aula da CLDF para PCDF. Não. A gente, quando é esse projeto aqui, o projeto Operação, a gente vai gravar específico para o seu concurso, beleza? E aí vamos lá, resolver questões para você ser aprovado na Polícia Civil do Distrito Federal, beleza? Maravilha, então, beleza, então, galera. Pois bem, então, meus caros, sejam muito bem-vindos à nossa resolução de questões aqui da PCDF 2019, Operação PCDF 2019, aqui no IMP Online. Sou o professor João Trindade, de Direito Constitucional, e agora a gente vai resolver questões de provas do CESP de carreiras policiais 2018 e de várias carreiras do ano de 2019, beleza? Pra gente ver como é que isso tá caindo e como é que vai cair na sua prova da Polícia Civil do DF. Vamos lá? Joga aqui na tela, por favor, vamos começar então, beleza? Beleza, então, olha só, questões do CESP, então, como eu disse, muito prazer, sou o professor João Trindade, quem não me segue ainda, se quiser, pode me seguir lá no Instagram, arroba jtrindadeprof. Beleza, vamos lá. Primeira questão sobre a aplicabilidade das normas constitucionais. Assunto difícil, não caiu muito em 2018, mas em 2019 já começou com tudo, beleza? Então fique atento para isso daqui, beleza? Então olha só, CESP, TJ Bahia, prova de juiz 2019. Nossa, professor, mas prova de juiz não está muito acima do nível de uma prova de constitucional para PCDF? Em tese tá, mas a prova como um todo. Mas a gente é bom sempre se preparar para questões em nível mais difícil e depois ver as questões mais tranquilas, eventualmente, se vierem na sua prova. Se vierem no nível porrada, você também já está preparado, beleza? Olha só, ele fala, em tempos de paz, a vedação da prática da tortura, que está lá no artigo 5º, inciso 3º, está sujeita à regulamentação ou restrição do legislador. Regulamentação, sim. Restrição, não. Não é possível que o legislador venha, por exemplo, restringir a vedação da tortura. Não é possível que o legislador ordinário venha, por exemplo, permitir a tortura em alguns casos. Essa lei, essa norma constitucional aqui, não admite restrição pelo legislador, porque é uma norma constitucional de eficácia plena. Lembrando que norma de eficácia plena, ela tem aplicabilidade imediata,
não precisa da lei regulamentadora. A lei regulamentadora pode vir, mas ela não precisa, mas tem aplicabilidade integral, ou seja, não pode ser restringida por meio de lei regulamentadora. Então, essa questão, primeira questão, está, portanto, errada. E segue o jogo. Agora, prova CESP, Polícia Federal, delegado 2018. Em relação aos estrangeiros, a norma constitucional que garante o acesso aos cargos, empregos e funções públicas, que é o 37, inciso 1º, é de eficácia contida. Olha que questão de nível difícil. A gente fala isso no curso teórico, mas é difícil, olha só. O 37, inciso 1º, que fala do acesso aos cargos, empregos e funções públicas, ele tem duas normas dentro do mesmo inciso. Uma norma que fala para os brasileiros e outra norma que fala para os estrangeiros. Aí, olha só, brasileiro, ele pode ocupar o cargo público, mesmo que a lei não preveja, mas a lei pode criar exceções. Então, para o brasileiro, a norma é de eficácia contida. Já para os estrangeiros, não. Para os estrangeiros, essa questão é clássica em prova do CESP, a norma é de eficácia limitada. Traduzindo, estrangeiro só vai poder ocupar cargo, emprego ou função pública quando a lei previr, quando a lei regulamentar, nas hipóteses que a lei regulamentar. Então, olha só, para os estrangeiros, a norma não é de eficácia contida, que é autoaplicável, mas que a lei pode restringir. Para os estrangeiros, essa norma é de eficácia limitada, portanto, essa questão difícil está errada. Questão prova CESP TJ Bahia, juiz 2019. A norma constitucional que veda a concessão de fiança, graça e anistia ao crime de tortura, que é o artigo 5º, inciso 43, é de eficácia limitada. Olha que questão sacana. Olha que... Não, cara, essa daqui é coração peludo total. Coração peludo. Olha essa questão. A Constituição diz o seguinte: a lei considerará como crimes inafiançáveis e insuscetíveis de graça ou de anistia, aqueles crimes imperdoáveis, né, que não admitem o perdão da pena, seja via graça do presidente da República, seja via anistia do Congresso Nacional. Lembrando que, quais são esses crimes? São o TTTH, terrorismo, tortura, tráfico ilícito de entorpecentes de drogas afins e aqueles previstos em lei como crimes hediondos, lei 8072/90. Mas olha a sacanagem. Quem vai vedar a fiança e a graça e a anistia é a lei. E isso daqui é no futuro. Então, a Constituição não está diretamente vedando. A Constituição está dizendo que a lei deverá, no futuro, prever esses crimes e dizer que esses crimes serão insuscetíveis de graça ou anistia e inafiançáveis. Ou seja, essa norma daqui não se aplica sozinha. Essa norma daqui precisa de uma lei que venha regulamentá-la. Uma norma que não se aplica sozinha. Uma lei que precisa ser regulamentada. Inclusive, para dizer o que é terrorismo, tráfico, tortura e crimes hediondos, é uma norma realmente de eficácia limitada. Beleza? Isso aqui você praticamente só resolve se você soubesse de cor a redação do 5º 43. Tudo bem que é para a prova de juiz, mas a gente está se preparando no nível voadora nos peito, paralelepípedo na cara. Essa questão está certa. Vamos agora para mais uma questão sobre a aplicabilidade das normas da prova de escrivão da Civil do Maranhão 2018 CESP. O artigo, essa é clássica. Essa daqui é clássica. O artigo 5º, inciso 13, liberdade profissional, assegura ser livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer.
Com base nisso, o Estatuto da OAB estabelece que para exercer a advocacia é necessária aprovação no exame da ordem. A norma constitucional mencionada, o 513, portanto, é de eficácia. Pessoal, o que que eu tenho aqui? Eu tenho a norma de aplicabilidade imediata. Quem quiser já pode trabalhar. Mas de aplicabilidade restringível, ou seja, se a lei quiser, ela pode colocar condições para o exercício de algumas profissões ou pode ainda criar exceções para o exercício de algumas profissões. Então veja só, como é o nome da norma que tem aplicabilidade imediata, mas que a lei pode vir e pode restringir, é a norma de eficácia contida. Norma de eficácia contida ou restringível, tanto faz, beleza? Então, nesse caso aqui, a resposta é a letra A, norma constitucional de eficácia contida. Beleza? Maravilha, então. Agora vamos para questões sobre o tema de poder constituinte. Prova de juiz da Bahia 2019, estava bem puxada, bem força bruta essa prova aqui, viu? Os direitos adquiridos são oponíveis ao poder constituinte originário para evitar óbice, impedimento ao retrocesso social. Gente, aqui é um erradaço, fonte 49, tá? Aqui tá completamente errado, porque o STF já decidiu na ADI 815 do Mato Grosso, o Supremo já decidiu que o poder constituinte originário, ele é juridicamente ilimitado. O poder constituinte originário não tem nenhum limite do ponto de vista estritamente jurídico. Logo, ele não precisa respeitar direitos adquiridos, tá? Então, nesse caso, não há que se invocar direito adquirido contra a nova Constituição. Não há que se invocar direito adquirido contra a decisão do poder constituinte originário. Questão clássica do CESP e questão também errada. Questão agora da mesma prova, juiz da Bahia 2019, CESP. Para resguardar os interesses do povo, cabe à jurisdição constitucional. Quando ele fala jurisdição constitucional, nós estamos falando do controle jurisdicional, controle feito pelo poder judiciário de constitucionalidade. Para resguardar, para preservar os interesses do povo, cabe à jurisdição constitucional fiscalizar a ação do poder constituinte originário com base no direito suprapositivo. Supra quer dizer acima, positivo é o direito posto. Gente, isso daqui está errado, inclusive, pelo mesmo motivo que a gente já viu, ó, ADI 815. Ora, o poder constituinte originário, ele é quem cria a norma jurídica de mais alta hierarquia. Então, acima dele não tem nada do ponto de vista jurídico. Acima dele só se houvesse um direito natural, que é o que ele chama aqui de direito suprapositivo. Mas a doutrina amplamente majoritária e a jurisprudência do Supremo dizem que isso não existe. Não existe direito suprapositivo. Não existe direito além do direito positivo. Não existe nada acima da própria Constituição. Então, o poder constituinte originário, os seus atos são insuscetíveis de controle de constitucionalidade. Exatamente pelo que a gente viu na questão anterior. Porque ele é juridicamente ilimitado. Então essa questão está errada. Beleza? Vamos lá, segue o jogo. Questão agora vai dizer o seguinte, ó. O poder constituinte originário é uma categoria pré-constitucional que fundamenta a validade da nova ordem constitucional. Certo? O poder constituinte originário, ele tem natureza fática, natureza política e não jurídica. Ou seja, o poder constituinte originário é um poder de fato e não um poder de direito. Quem faz a nova Constituição é quem tem força para tanto, força política e não a autorização jurídica. Então ele tem natureza fática e não natureza jurídica, natureza política e não natureza jurídica. Além disso, ele tem natureza suprajurídica. Ele, sim, está acima do direito, até porque ele tem natureza pré-jurídica.
ele nasce antes do direito. Ele é quem cria o direito. Na cronologia seria poder constituinte originário, constituição e o resto do ordenamento jurídico. Então, na verdade, o que é que eu tenho? O poder constituinte, ele é originário, ele é fundacional. Então, o poder constituinte originário, sim, é uma categoria pré-constitucional, que vem antes da Constituição. Aliás, é por isso que ele é um poder constituinte. Então, essa questão está errada, ou está correta, correta, questão verdadeira. Beleza? Segue o jogo, beleza. Agora, questões sobre princípios fundamentais. Princípios fundamentais era um tema, olha só. Atenção agora, você que vai ser policial civil do DF, presta atenção. Esse tema de princípios fundamentais não estava caindo tanto, mas em 2019 e finalzinho de 2018 ele começou a despencar, principalmente em concursos de carreiras policiais. Então fique atento, tá? A vantagem de você estar aqui com a gente no IMP Online é que você não está estudando uma aula genérica que foi gravada para qualquer concurso, não. Você está estudando para ser policial civil do DF, aula feita para você, para o seu concurso, para você passar. Então eu, João Trindade, eu, professor, estou dizendo, ó, estude princípios fundamentais, porque para outros concursos nem tanto, mas para concursos de carreiras policiais, essa matéria está caindo. Vai aparecer na sua prova da PCDF. Pode anotar, pode anotar. Segue o jogo aqui, vamos lá. Princípios fundamentais, olha só. TJ Bahia Juiz 2019, olha só. Assinale a opção que indica o instrumento da democracia direta ou participativa que constitui consulta popular ao eleitorado sobre a manutenção ou revogação de um mandato. Olha só, a gente tem aqui os institutos da democracia semidireta. Os institutos clássicos, eu tenho aqui o plebiscito, que é a consulta prévia à população sobre um tema determinado, o referendo, que é a consulta posterior à população sobre um tema determinado, a iniciativa popular, que é o poder do povo de propor projetos de lei. Essas são as clássicas. A gente tem outros casos também, por exemplo, a ação popular é colocada, como alguns autores, como Instituto da Democracia Semidireta, inclusive porque é um meio de o cidadão fiscalizar os atos do governo. Eu tenho também aqui o orçamento participativo e a gente tem aqui os que não são adotados no Brasil, que eu vou botar com outras cores, ó. Os que não são adotados no Brasil, o recall, adotado em outros países, inclusive em alguns estados americanos, tá? O recall, que é a revogação individual de mandato. Você tirar um mandatário, um eleito, por discordar da condução que ele está dando aos negócios públicos. E a gente ainda tem o recall coletivo, que é o Aberufungsrecht. Não sei se tem dois Bs, mas vai assim mesmo. Fungsrecht, que é o instituto suíço que é da revogação coletiva de mandatos. Isso aqui tem em alguns cantões da Suíça, tá? É um recall coletivo. Esses dois aqui, o recall e o Aberufungsrecht, não são adotados no Brasil. Mas veja que ele não está perguntando qual deles que é adotado no Brasil. Ele quer saber, instrumento da democracia direta, que no caso é uma hipótese de participação direta, né? Tecnicamente ele é instituto da democracia semidireta. Na democracia direta nem tem o cara para você revogar o mandato, né? Mas beleza, não é por isso que torna a questão errada. Que constitui consulta popular. Eu já fico entre plebiscito, referendo, recall e Aberufungsrecht. Porque orçamento participativo não é bem uma consulta ao eleitorado, iniciativa popular é propor projetos de lei e ação popular é uma ação judicial. Sobre manutenção e revogação de um mandato político, então realmente eu estou falando do recall, beleza? Questão aqui dificílima. Dificílima, realmente bem forrada, bem força bruta. E toma cuidado, não é impeachment, porque impeachment quem decide não é o eleitorado. Impeachment quem decide, no caso de presidente, é o Senado Federal. E aí não é revogação de mandato, é punição pela prática de crime de responsabilidade. Beleza? Muito boa essa questão, bem porrada. Vamos seguir aqui. Agora da prova da Civil do Maranhão, escrivão 2018.
O preenchimento de cargos públicos mediante concurso público, por privilegiar a isonomia entre os candidatos, constitui expressão do princípio constitucional fundamental da... Pessoal, atenção para mim, corta para mim aqui rapidinho, ó. Você que vai ser policial civil do DF, você tem que ter cuidado com isso. Por quê? Esses princípios, especialmente os princípios fundamentais, eles são muito amplos. Então, dependendo de como ele argumente, dá para você tirar um monte de coisa de cada princípio fundamental. Por exemplo, tem autores que tiram a proibição das provas ilícitas do Estado de Direito, tudo bem, e da dignidade humana, que já é uma coisa um pouco forçação de barra. Por exemplo, o princípio republicano, tudo que tem a ver com isonomia, tudo que tem a ver com igualdade de todos perante a lei, dá para você derivar, dá para você puxar do princípio republicano. Porque quais são as três características básicas do princípio republicano? Eletividade dos governantes, os governantes serem eleitos, temporariedade do exercício do mandato e igualdade de todos perante a lei. Então, qualquer regra relacionada à isonomia, qualquer regra relacionada à igualdade, ela pode ser considerada uma derivação, uma consequência, como o CESP gosta de falar, um consectário lógico do princípio republicano. Beleza? Olha a opção aqui, então, na nossa tela, vamos lá? Aqui, então, se é tem a ver com isonomia, deriva do princípio republicano. Toma cuidado. Se ele falar só concurso público, a resposta também poderia ser eficiência. Mas aqui ele está falando do concurso público na questão da igualdade. Ele está falando do concurso público como questão de isonomia. Aí vai puxar então a resposta para o princípio republicano. Beleza? E segue o jogo. Vamos lá. Civil do Maranhão, prova de investigador 2018, CESP. Acerca dos princípios fundamentais, julgue os itens a seguir. Questão, item 1. O poder que emana do povo, artigo 1º, parágrafo único, será sempre exercido somente por meio de seus representantes eleitos. Somente não, né? O artigo 1º, parágrafo único, ele está falando que todo o poder emana do povo e será exercido por meio de seus representantes eleitos e também por meio de, diretamente, nos termos da Constituição. Então a palavra somente torna o item 1 errado. Eu já tiro a letra A, eu já tiro a letra D, eu já tiro a letra E. Beleza? Maravilha! Beleza! Agora, questão 2. O Brasil rege-se nas suas relações internacionais pelos princípios da intervenção, já está errado, é o princípio da não intervenção, e da negativa de asilo político. Pelo amor de Deus, é pela concessão de asilo político. Tudo bem que a concessão de asilo político é discricionária, mas o princípio é a sua concessão. Então, o item 2 também está errado. Eu já chego na resposta, que é a letra C. Mas vamos julgar, então? 3. São objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. Artigo 3º, né? A erradicação da pobreza e da marginalização, beleza? E a redução das desigualdades sociais, beleza? Toma cuidado só para ele não trocar, tá? Pobreza e marginalização eu quero acabar, eu quero erradicar. Desigualdade não tem como acabar. Desigualdade eu quero reduzir. Beleza? Item 3 está certo mesmo. Item 4. A República Federativa do Brasil visa a formação de uma comunidade latino-americana de nações por meio da integração econômica, política, social e cultural dos povos da América Latina. Perfeito. Cópia do artigo 4º, parágrafo único, o que vários autores dizem que é o princípio do pan-americanismo. Então, resposta é mesmo letra C. Estão verdadeiros os itens 3 e 4. Agora, questões sobre nosso tema lindo, favorito, você que vai ser policial civil do DF, você que vai ser da PCDF, direitos fundamentais, não dá pra errar a questão, né? Então vamos lá. TJ Bahia, juiz 2019. De acordo com o Supremo, o consumo de droga ilícita em passeata que reivindique a descriminalização do uso dessa substância é assegurado pela liberdade de expressão. Pelo amor de Deus, né, galera? Pelo amor de Deus. O que que o STF decidiu? Você fazer uma manifestação pedindo a descriminalização do uso de drogas é o lícito e regular exercício da liberdade de expressão. Mas, obviamente, o Supremo, inclusive, disse...
obviamente, isso não permite o uso da droga nessa passeata, porque o uso de drogas é, por si só, crime, artigo 28 da Lei de Drogas, da Lei 11.343 de 2006. Tudo bem que é aquilo que o Supremo diz que é um crime sui generis, né, que não tem a pena de reclusão, a pena para o uso de drogas é a admoestação verbal, é o juiz passar um sabão, pagar um sapo no cara, mas de qualquer jeito, tecnicamente, é sim crime, beleza? Então, fazer uma manifestação pedindo a descriminalização do uso de drogas, beleza, liberdade de expressão. Consumo de droga ilícita, pelo amor de Deus, isso não só não é permitido, como isso é crime. Então essa questão está errada. Aqui na tela, então, ó, questão, portanto, errada. Então, beleza, vai lá, vamos lá para a gente não perder tempo. Aqui é voadora nos peitos, é paralelepípedo na cara, que ninguém tem tempo para perder, não. Então lá, vamos lá. Escrivão Maranhão 2018, CESP. O habeas corpus pode ser impetrado por letra A. Condenado à pena de multa, não cabe. Não cabe habeas corpus para discutir pena de multa, porque não há afetação nem em tese à liberdade de locomoção. Então letra A já está fora. Pode ser impetrado por militar, sim, ser militar não é problema. O problema aqui é contra a punição disciplinar militar imposta sem motivação. Pessoal, se for para discutir o mérito, inclusive a motivação, nesse caso não é cabível habeas corpus contra a punição disciplinar militar. Isso você encontra no artigo 142 da Constituição Federal. Você só vai marcar que cabe habeas corpus contra a punição disciplinar militar se for para discutir formalidades, a competência da autoridade que aplicou, que ela não é militar, por exemplo, beleza? Mas aqui, punição disciplinar militar, habeas corpus, a regra geral é o não cabimento. Então, letra B tá fora. Letra C, pode ser impetrado por pessoa física? Pode. Para impugnar suspensão de direitos políticos? Não. Suspensão de direitos políticos, artigo 15 da Constituição, não afeta a liberdade de locomoção, não é cabível habeas corpus. Letra D, pode ser impetrado por estrangeiro, mas tem que ser em língua portuguesa, realmente. Uma, atenção você, ó, isso pode cair na prova da PCDF. As formalidades que são exigidas no habeas corpus são, em regra, somente três. Ele tem que ser feito por escrito, tem que ser feito em língua portuguesa e tem que ser uma petição assinada. Então, ele tem a legitimidade ativa universal, qualquer pessoa pode impetrar habeas corpus, até o estrangeiro, mas tem que fazê-lo em língua portuguesa, que é a língua oficial do Brasil, nos termos do artigo 13 da Constituição Federal. Resposta logo a letra D. Então, letra D aqui, beleza. Vamos para a letra E. Letra E vai falar, pode ser impetrado... Olha a sacanagem, ó. Pode ser impetrado por pessoa jurídica. Pode. Uma pessoa jurídica pode ser impetrante, mas em seu favor, não. Ó, pessoa física... Pode impetrar habeas corpus, aqui a coluna impetrante, aqui a coluna paciente, quem é que está sofrendo a violência. Então, olha só, pessoa física pode ser impetrante em prol de outra pessoa física. Pessoa jurídica pode ser impetrante em prol de pessoa física, mas pessoa física não pode impetrar habeas corpus em prol de pessoa jurídica, menos ainda pessoa jurídica impetrar esse habeas corpus em favor próprio. Pessoa jurídica não pode, tá? Então aqui nesse caso, ó, pessoa física como paciente pode, pessoa jurídica como paciente não é possível. Beleza? Então pessoa jurídica pode impetrar, mas só se o paciente fosse pessoa física, não em seu favor. Torna a questão errada. Resposta mesmo a letra D de dado. Civil do Maranhão, escrivão 2018, CESP. Vamos lá. Olha só. Questão vai dizer o seguinte. A disposição constitucional que assegura ao preso o direito ao silêncio... Isso daqui é o artigo 5º, inciso 63, que diz que o preso será informado dos seus direitos, dentre os quais o de permanecer calado, consubstancia o princípio da... É uma questão clássica em prova do CESP, que vai falar o quê? Vai trazer do princípio derivar outros princípios. Olha só, tudo deriva aqui do princípio da presunção de inocência. Do princípio da presunção de inocência, a gente deriva o direito à não autoincriminação.
O direito de não produzir prova contra si mesmo, beleza? Desse direito à não autoincriminação, a gente deriva o direito ao silêncio. Por quê? Se eu não sou obrigado a produzir prova contra si mesmo, eu também não posso ser obrigado a falar. E do direito ao silêncio, a gente abrange ainda o chamado direito de mentir. O direito do acusado negar a prática do crime, mesmo que seja falsamente, beleza? Isso daqui, claro, exceto sobre a própria identidade, porque como a gente sabe, você estuda, você que vai ser policial civil do DF, você estuda lá em direito penal, a mentir sobre a própria identidade, aí é o crime de falsa identidade do Código Penal, artigo 307. Beleza? Então, olha só, o direito ao silêncio, se ele botasse que deriva da presunção de inocência, estaria certo. Se ele dissesse que deriva do direito à não autoincriminação, também está certo, que é o que ele chamou aqui a inexigibilidade de autoincriminação. Resposta é a letra A. Beleza? Não tem nada a ver com o princípio da verdade real, porque se fosse verdade real, eu obrigaria o cara a falar para achar a verdade. Não tem a ver com o princípio da indisponibilidade da ação penal, que é um princípio puramente processual. Não tem nada a ver com o princípio da oralidade, que também é o princípio de condução dos atos processuais, e o princípio da cooperação processual também. Eu não posso obrigar ninguém a cooperar ficando calado, tá? Então aqui é a resposta bem técnica essa questão, envolve muita coisa também de direito penal e de direito processual penal. A resposta é mesmo letra A, beleza? Agora, prova de investigador civil do Maranhão 2018, olha só. Entre os direitos sociais, segunda geração, artigo 6º da Constituição, previstos pela Constituição, inclui-se o direito a, olha só, a amamentação aos filhos de presidiárias, não. A proteção à maternidade está nos direitos sociais. Mas, nesse caso, a amamentação aos filhos de presidiárias, isso daqui está no artigo 5º, isso daqui é direito individual, tá? É assegurado, mas não é direito social, então tá fora. Letra B vai ser a resposta, direito à moradia, direito social, incluído pela emenda 26 de 2000. Lembrando que propriedade é direito individual, gratuidade do registro civil de nascimento é direito individual, primeira geração. Assistência jurídica integral e gratuita é direito individual também, artigo 5º, beleza? Então a resposta é mesmo a letra B de bola. Segue o jogo. TJ Bahia, juiz 2019, CESP. Essa é boa, essa questão é boa. Atenção, asterisco nela, ó. A lei de anistia, que é de 1979... Portanto, é uma lei pré-constitucional, não se estende aos crimes de tortura praticados pelos agentes do Estado que atuaram na repressão durante os governos militares. Errado. O STF já decidiu isso em sede de ADPF, de arguição de descumprimento de preceito fundamental, dizendo o seguinte, ó: a partir da entrada em vigor da Constituição de 88 para frente, a tortura é insuscetível de graça ou de anistia. Mas a lei de anistia de 1979, que previu anistia inclusive para o crime de tortura, ela foi recepcionada pela Constituição de 88. Ou seja, o Supremo Tribunal Federal disse, ó, não pode dar anistia para a tortura daqui para frente, mas as anistias que já tinham sido dadas estão mantidas, até porque a lei penal posterior não pode retroagir para prejudicar o acusado. Beleza? Então, nesse caso, a lei de anistia se estende, sim, aos crimes, mesmo que de tortura, praticados durante o período do governo militar, porque ela é pré-constitucional, ela foi recepcionada pela Constituição. Beleza? Essa questão aqui, porrada, força bruta, voadora nos peitos, questão errada. Delegado da Federal 2018, CESP, segundo o Supremo, é inconstitucional a definição de critérios além da autodeclaração como forma de identificação dos beneficiários de política de cotas nos concursos públicos. Errado. O Supremo decidiu sobre cotas
raciais em concursos públicos. Cotas raciais em concursos públicos. E o Supremo disse, isso daqui é constitucional, é válido, com base na igualdade material. E isso daqui, os critérios, podem ser adotados os critérios de autodeclaração ou o critério fenotípico. Critério fenotípico é o que? A aparência, os traços, beleza? Então, nesse caso aqui, não é obrigatório ser apenas a autodeclaração. É possível adotar também o critério fenotípico, o critério da avaliação para ver se a pessoa tem traços de alguém que se enquadra nas cotas raciais, por exemplo, na esfera federal, a cota para pessoas negras, que abrange os pretos e os pardos. Então, é um critério fenotípico, não só de autodeclaração, mas também o critério fenotípico. Beleza? Questão bem difícil também e questão está errada. Delegado da Federal 2018, segue o jogo. Aqui é só questão voadora nos peitos, bicuda na fuça. Aqui é direito constitucional raiz, meu amigo. Aqui não tem direito constitucional da motivação, direito constitucional fofinho, direito constitucional cuti-cuti, não. Aqui é direito constitucional porrada, força bruta, que nem stand-up comedy, não. Aqui é para passar na prova. De acordo com o Supremo, é inconstitucional proibir que emissoras de rádio e TV difundam áudios ou vídeos que ridicularizem candidato ou partido durante o período eleitoral. Certíssimo. Aqui o Supremo disse que entre a questão da isonomia eleitoral, de você não poder ridicularizar um determinado candidato, e a questão da liberdade de expressão, ainda mais em se tratando de expressão de natureza humorística, prevalece, a liberdade de expressão. Então, realmente, o Supremo entende que isso daqui foi um caso concreto, tá? O Congresso Nacional fez uma lei eleitoral dizendo que não poderia haver essa difusão de áudios ou vídeos que ridicularizassem candidatos durante o período eleitoral. O Supremo disse que isso é inconstitucional, sim. Questão verdadeira, jurisprudência do Supremo na veia. Segue o jogo. Delegado da Federal 2018. A vedação absoluta, essa palavra aqui dá medo na hora da prova, hein? Olha, imagina aí, você tá lá na prova da PCDF, ó, corta aqui pra mim, rapidinho. Você tá lá na prova da PCDF, aparece lá, vedação absoluta, assim, putz, caramba. Tem algumas palavras que o pessoal cria trauma. O sempre, nunca, absoluto, etc. Mas às vezes tá certo. Então não vai com preconceito com a palavra absoluta, não. Segue o jogo aqui, ó. A vedação, vamos lá pra tela, bora lá? Então, beleza, ó. A vedação absoluta ao direito de greve dos integrantes das carreiras de segurança pública é compatível com o princípio da isonomia segundo o Supremo. Certo. É interessante o seguinte, a segurança pública, a gente tem as forças militares e as forças civis. As forças militares, elas realmente têm proibição expressa e absoluta de fazerem greve. As forças civis, mas de segurança pública, têm uma proibição, que não é uma proibição expressa, é uma proibição implícita por derivação, e que também é absoluta, ou seja, não é que eles não podem fazer greve em algumas situações, é que não pode fazer greve de jeito nenhum. Então, a proibição das carreiras de polícia civil, por exemplo, fazerem greve, é uma proibição expressa? Não, vem da jurisprudência do Supremo. É uma proibição absoluta? Sim, não pode fazer greve em nenhuma situação. Professor, mas na prática, não interessa a prática, eu não quero saber da prática, eu quero saber se vai marcar o que está na Constituição, na jurisprudência do Supremo. Não pode fazer greve. E digo mais, você não quer ser policial civil do DF? Você não está aí rezando, pedindo a Deus para passar na prova da PCDF, não está? Pois já sabe, PCDF não pode fazer greve. Depois que entrar, não vem reclamar. Ai, mas eu não sabia, eu queria fazer greve. Já está entrando e está sendo avisado. Beleza? Quer ser policial? Beleza, ótimo. Tem uma série de garantias, que é uma profissão de risco, inclusive a aposentadoria mais cedo, etc. Mas também tem suas peculiaridades. Não vai poder fazer greve. Beleza? Toca o barco, segue o jogo, vamos lá. Na questão aqui, prova de perito.
perito da Polícia Federal 2018. Dada a previsão constitucional de que nenhuma pena passará da pessoa do condenado para outrem, para outra pessoa, princípio da intranscendência da pena, ou da personalidade da pena, nenhuma pena passará da pessoa do condenado, o ordenamento jurídico veda, proíbe, que obrigações de reparação de danos sejam estendidas aos sucessores. Não, de jeito nenhum. A Constituição fala o quê? Olha, corta pra mim aqui, ó. A Constituição diz o quê? Ela fala, nenhuma pena passará da pessoa do condenado, em transcendência da pena, vírgula, podendo a obrigação de reparar o dano, que não é pena, é indenização, é questão cível, podendo a obrigação de reparar o dano ser estendida aos herdeiros e sucessores no limite do valor da herança, no limite do valor do patrimônio transferido. Beleza? Então, o princípio da intranscendência da pena não proíbe a transmissão aos herdeiros no limite do valor do patrimônio, no limite do valor da herança, da indenização, da obrigação de reparar o dano. Questão, portanto, errada. Segue o jogo aqui, vamos lá. E segue o jogo, beleza? Ainda, escrivão, Polícia Federal 2018, vai dizer o seguinte. Diz o seguinte. Apesar de o ordenamento jurídico vedar a extradição de brasileiros, é verdade, veda como regra a extradição de brasileiros. Do nato, vedação absoluta, não pode ser extraditado em hipótese alguma. Do naturalizado, vedação relativa, porque ele pode ser extraditado em caso de, aqui vem as exceções, ele pode ser extraditado em caso de tráfico de drogas, não interessa em que momento, e ele pode ser extraditado também em caso de crime comum cometido antes do momento da naturalização. Beleza? Então lá vai. Apesar de o ordenamento jurídico vedar a extradição de brasileiro, certo? Brasileiro devidamente naturalizado poderá ser extraditado se comprovado seu envolvimento com tráfico ilícito de entorpecentes, certo? Ah, e não precisa dizer que é antes? Não, porque o tráfico pode ter sido cometido até depois da naturalização, que ainda assim ele pode ser extraditado. Questão de nível relativamente fácil, tá lá no artigo 5º, inciso 51 da Constituição. Escrivão PF CESP 2018, em regra, o indivíduo civilmente identificado, quem tem RG, não será submetido à identificação criminal, à identificação datiloscópica. Isso daqui tá certo. É a regra geral. Admitem-se exceções? Admitem-se. Isso daqui é uma norma constitucional de eficácia contida. Quer dizer, ninguém, o civilmente identificado, não será submetido à identificação criminal, salvo nos casos previstos em lei. A lei prevê algumas hipóteses em que mesmo quem é civilmente identificado vai poder ser submetido à identificação criminal, por exemplo, quando houver dúvida sobre a real identidade. Mas isso é exceção e ele perguntou expressamente na questão sobre a regra. Beleza? Então segue o jogo, toca o barco, essa questão está certa, essa questão está verdadeira. Então beleza, lá vai a questão. PF Escrivão 2018 CESP. Gilberto, brasileiro nato, completou 61 anos de idade no mês de janeiro de 2018. Claro que você tem que levar em questão que essa questão, tem que levar em conta que essa questão é do ano passado, né? Então, ele completou isso no ano passado, no momento da questão. Nesse mesmo ano, transitou em julgado condenação criminal contra ele, tendo sido arbitrada, entre outras sanções, pena privativa de liberdade. O processo criminal transitado em julgado é hipótese constitucional para a cassação dos direitos políticos de Gilberto pelo tempo de duração dos efeitos. Errado, apenas pelo termo cassação. Já que, como a gente sabe, nos termos do artigo 15, caput, não existe cassação dos direitos políticos. Isso daqui seria hipótese de suspensão dos direitos políticos, até porque ela ocorre por prazo determinado. Beleza? Então, nesse caso aqui, questão errada, pelo termo cassação. Papiloscopista da PF 2018. As associações, em regra,
não precisam de autorização da administração pública para reunir-se, assim como para sua criação. Verdadeiro. Pessoal, a Constituição assegura, lá no artigo 5º, incisos 17 a 21, a Constituição assegura a liberdade de associação. Então é livre a criação de associações, é livre a reunião, inclusive nas associações, independe de qualquer autorização estatal. A não ser, claro, numa situação de estado de defesa ou de estado de sítio, por isso que ele botou para tranquilizar e para garantir, ele botou a palavra em regra. Questão até relativamente tranquila, né? Para o nível de carreiras policiais, questão tranquila, questão verdadeira. Toca o barco, segue o jogo, vamos lá. Segue o jogo aqui. Prova de PAP da PF 2018. A máxima da liberdade de expressão no âmbito das associações é extensamente garantida pela Constituição de 88. Sim, não só nas associações, mas também nelas. Que assegura a livre manifestação do pensamento, sim, a Constituição assegura a livre manifestação do pensamento lá no artigo 5º, inciso 4º, e protege o anonimato. Aí não, CESP, na prova de PAP da PF você bota uma questão nível Jardim 2 dessa, rapaz, não, questão tranquilaça, né? Não se protege o anonimato, galera, o anonimato é proibido, o anonimato é vedado. Então, nesse caso aqui, a questão tranquila está errada. E segue o jogo, perito da PF 2018. Ainda que em regra inexista, não exista distinção entre brasileiros natos e naturalizados, sim, a regra é essa, o cargo de oficial das Forças Armadas só pode ser exercido por brasileiro nato. Corta aqui pra mim, olha só. PCDF é tema quente. Não adianta você ficar se preparando por cursinho genérico que vai dizer que é importante estudar Poder Judiciário. Aí você vai fazer para PCDF, fica estudando Poder Judiciário e não cai na prova. Ou cai, sei lá, vai que cai, mas não é sua prioridade, não é seu foco. Olha só, eu tô te dizendo, quer ser policial civil do DF 2019? Estude bem a questão de nacionalidade, cai muito. Lembre, hipóteses de distinção entre brasileiro nato e naturalizado são um rol taxativo na Constituição. E a Constituição prevê o quê? As diferentes regras de extradição, os cargos privativos de brasileiro nato, a função de cidadão no Conselho da República, artigo 89, inciso 7º, e a propriedade de empresa jornalística ou de rádio e TV. Realmente, em regra, não existe diferença entre brasileiros natos e naturalizados, artigo 12, parágrafo 2º da Constituição. Porém, a própria Constituição vai dizer no artigo 12, parágrafo 3º, que existem alguns cargos que são privativos de brasileiro nato. Entre eles, o cargo de oficial, não é praça, das Forças Armadas, Exército, Marinha e Aeronáutica. Questão, portanto, está verdadeira. O que poderia deixar você um pouco em dúvida era essa primeira parte, de que em regra não existe distinção entre natos e naturalizados. Realmente é a regra geral. As hipóteses legítimas de tratamento diferenciado entre nato e naturalizado estão taxativamente previstas na Constituição. Beleza? Então essa questão está certa. Questão certa aqui. Segue o jogo. Beleza. TJ Bahia, juiz 2019. A publicação de informações falsas em veículos de comunicação social, isto é, fake news, não está assegurada pela liberdade de imprensa. É verdade, pessoal. Tanto que nesse caso, inclusive, a pessoa pode ser criminalmente responsabilizada. Ora, a gente sabe que nenhum direito fundamental é absoluto. Nenhum direito fundamental pode ser usado de escudo para a prática de atos ilícitos. Então você não pode, a pretexto de exercer a sua liberdade de imprensa, publicar informações são sabidamente falsas, beleza? Então, a liberdade de imprensa não protege você para publicar questões falsas, a questão está para publicar informações falsas, a questão está verdadeira. Toque aqui para a tela e segue o jogo, vamos lá. Beleza. Civil do Maranhão, investigador 2018, prova do CESP. Essa também é porrada, hein? Essa daqui é porrada. João e Maria são integrantes de uma quadrilha. Quem nunca? Quem não? Não é nem quadrilha mais o nome, CESP. O nome é Associação Criminosa, Código Penal, artigo 288. Mas beleza, vamos relevar isso. Que mediante o recebimento de propina e com a participação de agentes penitenciários, confeccionava falsos alvarás de soltura. Após a instauração do inquérito policial, foi determinada a prisão temporária de ambos. Na ocasião, apesar da proibição do uso arbitrário de algemas editada por súmula vinculante do Supremo, se é súmula vinculante, é do Supremo, né? Mas beleza, segue o jogo.
a autoridade policial, ao cumprir mandados de prisão temporária, fez uso de algemas. Fazer uso de algema não é problema. O problema é o uso arbitrário, o problema é o uso fora da súmula vinculante, beleza? Agora, sem qualquer justificativa, portanto, de maneira abusiva e arbitrária. Galera, pelo amor de Deus, foca pra mim, pelo amor de Deus. Professor, mas eu vou ser policial, comigo é faca na caveira, comigo bandido tem que morrer. Não me interessa a sua opinião pessoal. Estou te explicando o que você vai marcar na prova. E outra coisa, você vai ser agente do Estado. Você não está sendo selecionado pelo Estado para colocar em prática a sua ideologia, não. Você não é mandato eletivo, você não é titular de mandato eletivo. Você está sendo selecionado pelo Estado para cumprir as regras do Estado. E o Estado brasileiro está dizendo para você, pode usar algemas? Pode, mas só em situações excepcionais, quando houver risco de fuga ou risco à integridade física própria, olha, justificada a necessidade por escrito. Não interessa se você acha certo usar algema. A questão está te dizendo, foi usada algema sem justificativa, de forma arbitrária e abusiva. Não resolva a questão com o fígado, resolva com o cérebro. Aí lá vai, aqui na questão de novo, vamos lá. Vamos lá para a questão? Beleza. Nessa situação hipotética, de acordo com as disposições sobre súmula vinculante, o ato da autoridade policial poderá ser questionado junto ao Supremo. O que mata a questão é isso, junto ao Supremo, mediante a proposição de uma reclamação. Pessoal, qual é o instrumento clássico para alegar descumprimento de súmula vinculante? Uma reclamação. Beleza? Se ele não dissesse que era direto no Supremo, você até poderia pensar no habeas corpus, tá? Mas, se ele falou que é uma questão que vai ser, que isso vai ser questionado junto ao Supremo, aí realmente o caso é de reclamação. Isso você encontra lá no artigo 103A, parágrafo 3º. Beleza? Maravilha! Delegado Civil Maranhão 2018, CESP. De acordo com o entendimento do Supremo, a polícia judiciária, a polícia investigativa, não pode, por afrontar direitos assegurados pela Constituição, invadir domicílio alheio com o objetivo de apreender durante o período diurno sem ordem judicial quaisquer objetos que possam interessar ao poder público. Essa determinação da inviolabilidade do domicílio consagra o princípio do... Pessoal, qual é a questão da inviolabilidade do domicílio? Eu posso entrar no domicílio durante o dia? Posso. Eu posso entrar no domicílio para fazer busca e apreensão de coisa? Posso. Mas o problema aqui é não ter ordem judicial. Então, nesse caso aqui, foi atentado, dentro do artigo 5º, inciso 11, foi atentado o princípio da reserva de jurisdição. Porque o problema aqui é a falta da ordem judicial. Beleza? Professor, mas não poderia ser letra A, legalidade? Poderia, mas é mais genérico, né, galera? Reserva de jurisdição aqui é mais específico, beleza? Então, o problema aqui não é um problema geral de legalidade, é a falta da ordem judicial. Então, o problema, digamos assim, maior aqui é de reserva de jurisdição. Beleza? Maravilha, então. Agora, questões sobre organização do Estado, esse tema que eu sei que todo mundo adora. Beleza. Polícia Civil do Maranhão, investigador 2018. Acerca da organização político-administrativa do Estado, julgue os itens a seguir. Item 1. O desmembramento, que é você tirar um pedaço de um município, será determinado por lei municipal. Eu não vou nem continuar a ler. Não vou nem continuar a ler, já está fora. Porque o artigo 18, parágrafo 4º, diz que qualquer alteração em nível municipal é feito por lei estadual. Beleza? Dentro do período fixado em lei complementar federal, essa parte está certa, dependerá de consulta prévia mediante plebiscito às populações dos municípios envolvidos, certo? Inexistindo a necessidade de estudos de viabilidade. Errado também. Você sabe, para criar, para fazer alterações na esfera dos municípios, o que que eu preciso? Lei complementar federal, estudos de viabilidade municipal, plebiscito e lei estadual. Isso tudo está lá no 18, parágrafo 4º. Aqui, então, a questão está errada e duplamente errada. O item 1 já está fora, eu já tiro aqui todas as opções que tem o item 1. Lá vai. Item 2.
Os estados podem incorporar-se entre si, um engolir o outro, mediante a aprovação da população diretamente interessada, ok, por meio de plebiscito, e autorização do Congresso por lei complementar. Realmente, em relação à alteração no nível do estado, eu só preciso do plebiscito e preciso também da lei complementar federal, ou seja, da aprovação do Congresso Nacional. O item 2 está certo, artigo 18, parágrafo 3º. Aí lá vai, item 3. É permitida somente à União a criação de distinções entre brasileiros? Não! O 19, inciso 3º, diz que é vedado a todo mundo, inclusive à União, é vedado, é proibido criar distinções entre brasileiros. Então, o item 3 está errado, resta apenas o item 2 como item correto. Beleza? E segue o jeito. Agora é questão força bruta também. Aqui é paralelepípedo na cara. Professor, você acha mesmo que a minha prova da PCDF vai vir tão difícil assim? Eu tenho minhas dúvidas. Pode até ser que venha. Eu não acho que vai vir nesse nível aqui. Professor, você tá botando essas questões assim, força bruta, voadora nos peitos, paralelepípedo na cara, coração peludo, para assustar a gente, para gerar depressão? É não. É para você chegar na prova e achar a sua prova fácil e gabaritar. Beleza? Eu não acho que a sua prova vai vir nesse nível. Também não vai vir muito facinha, não. Mas eu não acho que vai vir nesse nível. Mas eu estou te preparando para você chegar lá e achar tranquila. Beleza? Vamos lá. TJ Bahia 2019, prova de juiz. A lei estadual X estabeleceu a obrigatoriedade de realização de adaptações nos veículos de transporte coletivo intermunicipal de propriedade das empresas concessionárias do serviço com a finalidade de facilitar o acesso das pessoas com deficiência ou com dificuldades de locomoção. Conforme as disposições do texto constitucional, a legislação, a doutrina e a jurisprudência do Supremo, a lei estadual X. Pessoal, aqui a gente tem que analisar a constitucionalidade da norma sob dois aspectos. A constitucionalidade formal, que é a questão da competência, e a constitucionalidade material, a compatibilidade desse mandamento com o conteúdo dos direitos fundamentais. Beleza? Então, nesse caso, o que, que a gente vai ter? Olha só, constitucionalidade formal, tá ok. Por quê? Porque essa lei aqui é sobre proteção às pessoas com deficiência. Proteção às pessoas com deficiência é matéria de competência concorrente, artigo 24. Matéria de competência concorrente, a União vai fazer a norma geral, o Estado pode fazer esse tipo de norma de caráter específico. Beleza? Então, a constitucionalidade formal, a competência está ok. E a constitucionalidade material está ok também. Até porque a gente tem o quê? A Convenção de Nova York sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, que é tratado internacional com força equivalente às emendas constitucionais, porque é tratado de direitos humanos, aprovado por rito especial em ambas as casas do Congresso Nacional, artigo 5º, parágrafo 3º. Isso daqui, inclusive, caiu na prova da PRF, né? Olha a importância de você estar estudando focado para a PCDF. Se eu estivesse dando aula geral aqui, eu não ia falar da prova da PRF, que caiu isso. Como você vai fazer Polícia Civil do DF? Eu estou gravando a aula para você ser policial do DF. Estou te dizendo, caiu na prova da PRF, é um bom indicativo de que essa questão da hierarquia dos tratados sobre direitos humanos, você tem que ficar atento a ela. Vamos achar a resposta agora? Beleza. Olha só aqui, corta para a questão, vamos lá? Letra A, é inconstitucional, já está fora. Letra B, inconstitucional, está fora. Letra C, inconstitucional, está fora. Então, beleza. Nesse caso, a gente vai ter o quê? A lei é constitucional, pois está compatível com a Constituição e com a Convenção Internacional sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, que é a Convenção de Nova York, incorporada ao direito nacional como norma de caráter supralegal. Pessoal, olha a sacanagem. Corta aqui para mim. Essa letra D não está errada. Não está errada. Essa letra D, se ela viesse numa questão de julgar, caberia recurso. Porque os tratados de direitos humanos aprovados por trâmite especial têm hierarquia constitucional. Se eles têm hierarquia constitucional, estão acima da lei. E o que, que significa supralegal? Acima da lei. Tá, mas a gente, aí vem o nosso bom senso. Você quer ter razão ou você quer ser feliz? Você quer ser feliz? Você quer ter razão ou você quer ser aprovado na prova da PCDF? Quer ser aprovado na prova da PCDF. Então lá vai.
você sabe que tudo que está acima da lei é supralegal. Mas em matéria de tratados internacionais, você sabe que a gente usa mais o termo supralegal para se referir àqueles que são acima da lei, mas abaixo da Constituição. Então vamos usar o bom senso. Se não tiver outra resposta, eu vou nessa. Mas vai ter outra que é mais específica e mais correta. Beleza? Então lá vai. Olha a letra E. A letra E vai dizer o seguinte, ó. A norma é constitucional, pois está compatível com a Constituição e com a Convenção Internacional dos Direitos das Pessoas com Deficiência, que foi incorporada ao direito nacional como norma constitucional. Sim, como norma equivalente à emenda constitucional. Beleza? Então a resposta aqui é mesmo a letra E. A letra D está errada? Completamente não. Mas a letra E é obviamente mais precisa. Beleza? E segue o jogo. Delegado da PF 2018, CESP. É concorrente, muita gente errou essa. É concorrente à competência da União e dos Estados para legislar sobre organização, direitos e deveres das polícias civis dos Estados. Certo. Se fosse em relação ao DF, não. Em relação ao DF, a competência é privativa da União. 100%. Porque ela é organizada, custeada e mantida pela União. Mas em relação à Polícia Civil dos Estados, realmente é competência concorrente. Lembre, a União vai fazer as normas gerais, os Estados e o DF vão fazer as normas específicas. Beleza? Então a gente teria aqui, ó, Polícia Civil dos Estados é uma regra, Polícia Civil do DF. Cuidado que você vai fazer esse concurso, então preste atenção, ó. Polícia Civil dos Estados, a competência, legislar, né? Vamos botar aqui, legislar. Polícia Civil dos Estados, a competência é concorrente, a União vai fazer as normas gerais, os Estados vão fazer as normas específicas. Polícia Civil do DF é competência privativa da União. Ou seja, só a União que vai legislar, o DF só poderia legislar se a União tivesse delegado, já que a competência é delegável mediante lei complementar, por isso que é uma competência privativa. Ele perguntou sobre a competência para legislar sobre a Polícia Civil dos Estados, realmente ela é concorrente. Beleza? Questão certa. Agora a questão é sobre organização dos poderes. Prova de juiz do TJ Bahia 2019, CESP. A Constituição prevê a proteção à fidelidade partidária. É verdade, está lá no artigo 17. De modo que nos cargos alcançados pelo sistema majoritário, aquele que quem tem mais voto, a chapa mais votada está eleita, a arbitrária desfiliação partidária implica renúncia tácita do mandato. Erradaço. Isso daqui só valeria se fosse alguém eleito pelo sistema proporcional. Quem é eleito pelo sistema proporcional, que é o quê? Vereador e deputado. O mandato pertence ao partido mais ao eleito. Então, se o cara se desfilia sem causa justa, ele perde o mandato. Mas para quem é eleito pelo sistema majoritário, que são o quê? Os cargos do Poder Executivo, prefeito, governador, presidente da República e o cargo de senador, o mandato pertence ao eleito. Por isso que, inclusive, a gente tem senadores sem partido. Senadores que podem ficar sem partido porque a fidelidade partidária ou a infidelidade partidária como forma de perda do mandato é só para os eleitos pelo sistema proporcional, vereador e deputado. Beleza? Questão agora, delegado da PF 2018. A fiscalização contábil, orçamentária, operacional e patrimonial da administração pública federal sobre os aspectos de legalidade, legitimidade e economicidade integra, é um dos aspectos do controle externo realizado pelo Poder Legislativo Federal, Congresso Nacional, com auxílio do TCU. Certo? Questão verdadeira. Isso aqui misturou o artigo 70 caput mais o 71 caput.
O 70 caput diz que a fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial é feita com base na legalidade, legitimidade, economicidade, renúncia de receitas e concessão de subvenções, e diz que o titular do controle externo é o Congresso Nacional com auxílio do TCU. Questão simples, questão tranquila, questão verdadeira. Vamos lá, opa, passei mais um aqui. Investigador da Civil do Maranhão 2018, CESP. O presidente... Essa daqui é clássica. Não é que seja fácil, mas é clássica. Não dá para estranhar quando cai uma questão dessa. O presidente da República poderá delegar aos ministros de Estado, ao PGR ou ao AGU, a atribuição de... Pessoal, vale sempre a pena relembrar. Atribuições delegáveis do presidente da República. Só são três. O rol é taxativo. Editar decretos autônomos, que é o 84, inciso 6º. Conceder indulto e comutar penas, que é o 84, inciso 12. E prover e também desprover, exonerar e desprover cargos públicos na forma da lei, que é o 84, inciso 25, primeira parte. Então, olha só, corta para mim, ó, as outras atribuições, mesmo que sejam idiotas, são indelegáveis. As outras atribuições, mesmo que sejam imbecis, elas você vai marcar que você não pode delegar. Então, joga aqui na tela de novo, ó, vamos lá. Quais as questões, então? Decretar estado de defesa e estado de sítio, não pode delegar. Editar medida provisória, não pode delegar. Conferir, ó, essa daqui é idiota. Conferir condecorações e distinções honoríficas. Atribuição imbecil, atribuição que poderia ser delegável, mas não é. A Constituição diz que não é. Prover cargos públicos federais é delegável, vetar projetos não. Beleza? Uma questão clássica, essa questão das atribuições que podem ou não ser delegadas pelo presidente da República. Você tem que ficar atento, são muito cobradas em prova de carreira policial. É bem provável que apareçam na sua prova da PCDF. Agora, delegado civil Maranhão 2018, CESP. De acordo com a Constituição, é função de chefe de governo exercida pelo presidente da República. Conta pra mim. Eu selecionei as questões porrada, força bruta, voadora nos peitos, não foi? Essa questão aqui, ela está tecnicamente errada. Porque ela pede atribuição do presidente da República, artigo 84, de chefia de governo. Chefia de governo é a chefia interna do Poder Executivo. Chefia de governo é nomear e exonerar ministros, é propor editar medida provisória, é propor projetos de lei, sancionar e vetar projetos de lei, prover cargo público. Essa questão aqui, a rigor, não tem resposta. Dá para você encontrar a resposta? Dá. Por exclusão. Você quer estar certo ou você quer ser policial civil do DF? Ser policial civil do DF. Então você encontra a resposta da questão. Eu trouxe essa questão para você lembrar, inclusive, que você não tem que brigar com o examinador. Você tem que fazer a prova que foi colocada pelo examinador. Olha essa questão aqui, ó. Pessoal, joga aqui na tela agora. Permitir que forças estrangeiras transitem pelo território nacional ou permaneçam temporariamente. É atribuição do presidente da República. Só que isso não é chefia de governo, galera. Isso é chefia de Estado. Isso é relação internacional do Brasil. Mas aí você diz, não, vamos ver as outras. Controlar a legalidade dos atos normativos e administrativos. Bom, isso daqui, se fosse só dos atos administrativos, poderia ser do presidente. Mas dos atos normativos, não. Isso daqui é atribuição prioritariamente do Poder Judiciário. Fixar limites globais para a dívida dos estados. Isso é atribuição do Senado, não do presidente. Requisitar e designar membros do Ministério Público. Tem nada a ver com o presidente. Isso é atribuição do Procurador-Geral de cada Ministério Público. Dispor sobre limites globais para operações de crédito. Também é o Senado. Então você está vendo? Dessas daqui, não tem dúvida. A única atribuição do presidente é a letra A. É uma atribuição de chefe de governo? Não é. Mas é a única atribuição do presidente da República. Então, obviamente, você vai marcar a letra A. Beleza? Mesmo quando a questão é mal elaborada, você tem que achar uma resposta para ela. Beleza? Então, letra A é a resposta.
Escrivão da Civil Maranhão 2018, a instituição permanente. É essencial à função jurisdicional do Estado, ou seja, uma função essencial à justiça, a qual incumbe a defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais e individuais indisponíveis, é o Ministério Público. Constituição Federal, artigo 127, caput. A tríplice função do Ministério Público de defender o ordenamento jurídico, ou seja, o respeito à legalidade e à constitucionalidade, o regime democrático, as regras democráticas, e os interesses da sociedade e os interesses individuais de natureza indisponível, de natureza irrenunciável. Se ele falasse só função essencial à justiça, poderia ser advocacia pública, poderia ser defensoria pública, poderia ser Ministério Público. CNJ não, que é do Judiciário, Polícia Judiciária não, que é Força de Segurança Pública, pertence ao Poder Executivo. Agora, quando ele falou, para atingir esses objetivos aqui, realmente somente o Ministério Público. Civil do Maranhão, investigador 2018, CESP. Observada a ordem de nomeação, o ingresso na carreira do Ministério Público só se dará mediante concurso público de provas e títulos, exigindo-se do bacharel em Direito, no mínimo, regra inserida pela Emenda 45 de 2004, exigem-se 3 anos de atividade jurídica. Questão bem tranquila, 3 anos de atividade jurídica, literalidade do texto constitucional. Agora vamos para as questões, talvez as mais importantes para a sua prova da PCDF, tá? A gente tem visto isso, tá, galera? Desde a prova da Polícia Federal, a prova da PRF, e eu acho que na prova da Civil do DF não vai ser diferente, a gente tem visto essa questão de que defesa do Estado e das instituições democráticas, às vezes tem respondido por metade da prova de constitucional. Então vamos ver isso daqui bem, de forma bem aprofundada no exercício, beleza? Segue aqui, acompanha comigo então, vamos lá. Olha só, Civil do Maranhão, Escrivão 2018. A Constituição Federal, em seu artigo 144, apresenta o rol dos órgãos encarregados de segurança pública. Esse rol, ele é, questão clássica, né? O rol é taxativo, tanto em relação aos órgãos da União, PF, PRF, PFF, como também em relação aos órgãos dos estados, civil, polícia militar e corpo de bombeiros militar. Qualquer alteração nesse rol, só por emenda constitucional à Constituição Federal. Então, olha só, a letra A diz que é taxativo para a União, mas não se aplica aos estados, está errado. Taxativo para a União e exemplificativo para os estados não é. Exemplificativo para a União piorou. Taxativo para a União, para os estados e para o DF, jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, resposta letra D. Delegado Polícia Federal 2018, a PF tem competências para apurar infrações penais que causem prejuízos aos interesses da União, é verdade. Ressalvados, excetuados, aquelas que atinjam órgãos da administração pública indireta no âmbito federal. Ó, essa daqui tá errada, mas aqui você tem que saber direito administrativo também, ó. A administração pública indireta abrange quem? Autarquias, fundações públicas, empresas públicas e as sociedades de economia mista. Claro, pensando aqui em órgãos federais, né? A administração pública indireta federal. Aí o que, que eu vou ter? Crime contra a autarquia, fundação pública e empresa pública é a Polícia Federal que investiga, sim. A Polícia Federal não vai investigar é crime envolvendo sociedade de economia mista. Aí quem vai investigar é a Polícia Civil de cada estado. Do jeito que ele disse, diz que está ressalvada lá fora da atribuição da PF a investigação que envolva órgãos. Primeiro que não são órgãos, são entidades. Mas da administração pública indireta no âmbito federal, tá errado. Se for autarquia, é ela que vai investigar. Se for fundação pública, é ela que vai investigar. Se for empresa pública, é ela que vai investigar. Então, nesse caso aqui, eu só excluiria sociedade de economia mista. Beleza? Maravilha, segue o jogo. Prova de perito da PF 2018, CESP. Compete à Polícia Federal exercer com exclusividade as funções de Polícia Judiciária da União. Galera, não inventa. Não inventa.
na doutrina e na jurisprudência, é criticada a redação desse artigo, porque ela dá a entender como se apenas a Polícia Federal pudesse investigar crimes. E a gente sabe que não é verdade. O Ministério Público realiza investigações criminais diretamente, outras instituições realizam investigações criminais, como é o caso de CPI, do Banco Central, do CPI, Banco Central, Comissão de Valores Mobiliários, TCU. Tá? Então, na verdade, essa redação é criticada. Mas no âmbito, a gente está julgando o quê? Segurança pública. Entre os órgãos de segurança pública, realmente, quais são os órgãos federais de segurança pública? Polícia Rodoviária Federal, não tem, em regra, função de Polícia Judiciária. Polícia Ferroviária Federal, não tem função de Polícia Judiciária. Polícia Judiciária da União é exercida com exclusividade pela Polícia Federal. E aqui não tem o que discutir, é cópia do texto constitucional. Beleza? Então, a questão está certa. Aqui na tela, ó, vamos lá? Questão certa, então, está no artigo 144, o rol de órgãos da segurança pública, se a memória não me trai, 144, parágrafo 4. Beleza? Maravilha! E segue o jogo. Civil do Maranhão, investigador 2018. De acordo com a Constituição, as polícias civis... Será que isso tem chance de cair na sua prova da Polícia Civil do DF, meu caro? Não, será? Cabe execução de atividades de defesa civil. Não, isso é papel dos bombeiros. Aí, vou pular a letra B, que é a resposta, né? Apurar infrações penais menos as militares, que quem apura é a própria polícia militar. Já é a minha resposta. Mas vamos lá. Função de polícia de fronteira, isso é função da Polícia Federal. Polícia Judiciária da União, isso é Polícia Federal. Polícia Ostensiva, isso é Polícia Militar no âmbito estadual. E Polícia Rodoviária Federal e Polícia Ferroviária Federal no âmbito da União. Beleza? Questão aqui tranquila para você que vai ser policial civil do DF, tranquilo, né? Beleza, segue o jogo, segue o jogo. Delegado Civil do Maranhão 2018, conforme a Constituição... As polícias civis, dirigidas por delegados de polícia de carreira, cabe... De novo, é a mesma questão, ó. A mesma questão, só que para dois cargos diferentes. Exercer as funções de polícia marítima, aérea e de fronteiras, Polícia Federal. Para patrulhar ostensivamente ferrovias federais, Polícia Ferroviária Federal. Apurar infrações penais contra a ordem política e social e em detrimento de bens, serviços e interesses da União, Polícia Federal. Exercer as funções de polícia judiciária, que é a polícia investigativa, e apurar as infrações penais, os crimes, infrações penais, crimes e contravenções, exceto natureza militar. Essa daqui é a resposta. E a letra E fala responder pelo policiamento ostensivo, não. Preservação da ordem pública e defesa civil, piorou, né? Policiamento ostensivo na esfera estadual é a polícia militar, defesa civil é o corpo de bombeiros militar, beleza? Você vê, ó, prova de delegado não é, venhamos e convenhamos, não é uma questão de nível lá muito avançado. É literalidade do texto constitucional aqui, beleza? Segue o jogo, vamos lá. Prova agora de escrivão da Civil Maranhão 2018. As polícias civis estaduais subordinam-se aos governadores. Pessoal, polícia civil se subordina ao governador. Agora vamos ver aqui as alternativas. Então já tira. Se subordina aos diretores das corporações, sim. Mas dizer que não aos governadores já torna a letra B errada. Então, letra A. Se subordina aos governadores, diferentemente dos corpos de bombeiros. Não. Polícia civil... Polícia Militar e Corpo de Bombeiros Militar, eles são todos subordinados ao governador de cada estado. Então, letra A está fora também. Letra C, aos governadores, assim como as polícias militares e os corpos de bombeiros. Já é a minha resposta. Agora, peraí, não pula a questão ainda não. Você não vai ser policial civil do DF? Você não está fazendo, ó, PCDF 2019 aqui no IMP online? Então, vamos ver a letra D. Olha só, acompanha aqui comigo, ó. Governadores, diferentemente da PCDF, que é organizada e mantida pela União. Não, a PCDF é organizada e mantida pela União, é verdade, mas ela é subordinada ao governador. Lembre que a PCDF, eu vou ter o quê? A organização, o custeio e a manutenção é responsabilidade da União, mas a subordinação é ao governador do Distrito Federal. Beleza? E a letra E diz que vai ser subordinado aos governadores, diferentemente da PM. Não, isso está errado também.
Beleza? Maravilha. TJ Bahia Juiz 2019. Olha só. No Brasil, as exceções... Linda. Não, peraí, esqueci. Esta questão é linda. Essa questão é beautiful. Olha só. No Brasil, as exceções ao princípio da legalidade, no Estado de Direito admitidas, incluem Estado de Defesa, Estado de Sítio e Intervenção Federal. Essa questão está errada. Essa questão está errada porque eu tenho aqui a diferença entre o Estado de Direito e a exceção temporária a ele, que são os Estados de Legalidade Extraordinária. Situações excepcionais em que eu posso até restringir alguns direitos fundamentais por motivo de extrema necessidade. Isso aqui é o quê? Estado de defesa e estado de sítio. Intervenção federal, não. Intervenção federal, olha que coisa sacana. Olha aqui, corta pra mim, ó. Intervenção federal é um mecanismo de gestão, não de restrição a direitos fundamentais. Intervenção federal não restringe um centímetro de direito fundamental. Intervenção federal, ela apenas afasta temporariamente o governador, total ou parcialmente, e coloca no lugar o interventor federal. Intervenção federal não é estado de legalidade extraordinária. Intervenção federal não restringe direito fundamental. O que restringe direito fundamental é estado de defesa e estado de sítio, tanto que é possível decretar simultaneamente intervenção federal e estado de defesa, ou intervenção federal e estado de sítio. Essa questão joga porque a gente é acostumado, é treinado a pensar nos três juntos, né? Não pode haver emenda à Constituição na vigência de estado de defesa, estado de sítio e intervenção federal. A gente sempre joga os três no meio, mas intervenção federal não restringe direitos fundamentais, não é estado de legalidade extraordinária, beleza? Porrada essa, força bruta, questão errada. Beleza? Segue o jogo então, vamos lá. Questão errada então, lá vai. Polícia Civil do Maranhão, perito 2018. As polícias civis, dirigidas por delegados de polícia de carreira, subordinam-se, de novo, somente ao governador do DF e dos territórios. Não, subordinam-se aos governadores dos estados também. Ao governador do DF e aos governadores dos estados e dos territórios, é a letra B. Eles não têm nada a ver com subordinação à União, não é só aos governadores do estado, do DF também, e não é aos governadores do estado e à União, beleza? Então, Polícia Civil se subordina aos governadores do DF e aos governadores dos estados e, eventualmente, dos territórios. Beleza? Maravilha, então. A gente conclui, então, por aqui. Espero que essa revisão aqui no IMP Online para você tenha sido muito boa e que você consiga gabaritar direito constitucional na prova da PCDF. Beleza? Maravilha, pessoal. Eu quero agradecer o pessoal da live aqui, mas antes eu só mandar um abraço aqui. Vamos dizer... O pessoal estava comentando bastante aqui, eu tava, não parei para comentar, não parei para interagir. Até o professor Sérgio Gaúcho esteve por aqui, meu amigo, muito obrigado pela presença. 17h30 tem live do professor Sérgio Gaúcho aqui no canal do IMP Online no YouTube. E outra coisa, galera, se você gostou da revisão, dá o joinha aí, dá o curtir. A galera da concorrência já veio aqui dar o dislike, tá? Agora é muita falta do que fazer, hein? A pessoa vir assistir o vídeo. Mas beleza, maravilha então. De qualquer jeito, galera, de qualquer forma, muito obrigado. Pra quem, se você não gostou, beleza, aí dá o dislike mesmo, aí realmente é um direito seu. Mas se você gostou, dá o joinha, ajuda a gente aí, ajuda a divulgar o trabalho da gente aqui no IMP Online, tá? O IMP Online tá cada dia mais focando em preparar materiais específicos pro seu concurso. A gente tá fugindo, galera. Tem um pessoal indo aí por negócio de assinatura, de fazer o mesmo curso, a mesma aula de constitucional e botar em um monte de curso a mesma aula e dizer que tem 3 bilhões de cursos. O pessoal pega a aula de resolução de questões de constitucional, sai picotando para montar para determinado concurso. Nós aqui no IMP Online entendemos que esse não é o melhor caminho. O melhor,
Bom, é uma questão de visão. Nós aqui no IMP Online entendemos que o melhor caminho é a gente fazer uma aula direcionada para você, para o seu concurso, para o concurso que você vai fazer. A gente vai lançar concurso para todos, vai lançar curso para todos os cargos do mundo? Não vai, não é nossa proposta. Nossa proposta é lançar cursos para concursos específicos, mas fazer o melhor trabalho possível dentro desses concursos específicos. Espero que nós estejamos certos, espero que você também goste desse modelo e se você gostar, venha também você para o IMP Online. Muito obrigado pela galera toda aqui que estava aqui no chat, tá? Pessoal tá perguntando aqui o que focar em constitucional para PCDF. Você viu aqui nos assuntos, né? Defesa do Estado e das instituições democráticas, princípios fundamentais e direitos fundamentais, principalmente o que faz a ponte com penal e processo penal, tá? Foi o Isaías que perguntou aqui. Ó, que coisa linda aqui. A Érica botou: não vou fazer PCDF, mas dê meu like. Beleza, maravilha. Érica, obrigado, tá? A Kelly Christian, já descobri uma matéria para estudar, mas é porque eu botei as questões pesadas aqui, né? A galera tava dizendo que eu fiz essas questões com fome. É verdade, eu tô usando o meu horário de almoço lá do Senado para fazer isso daqui. Então, literalmente fiz as questões com fome, beleza? Maravilha aqui, ó. O pessoal tá dizendo aqui, ó, já o Leonardo, já tem o primeiro free pass do meu IMP Flex, vai ser para PCDF, maravilha. IMP Flex é uma proposta que eu acho legal, por isso que eu fui um dos que desenharam o IMP Flex. Você se vincula, vê lá as matérias, tem as matérias genéricas, e você pode gastar 5 cartuchos para se vincular a esses cursos específicos. Aí eu acho que une o melhor dos dois mundos, tá? Beleza? Pessoal pedindo live para Sedeste. Sedeste não fui eu que entrei na parte de constitucional, se eu não me engano, tá? Então, eu não sei se vai ter, tá? Pessoal, daí é perguntando se o ADCT é manifestação de qual poder constituinte. Olha, o ADCT tem dos dois. A parte que foi colocada pelo constituinte originário em 88, poder constituinte originário normal. Agora, as normas do ADCT que foram colocadas depois por emenda são manifestação do poder constituinte derivado reformador. Beleza, Deinha? Beleza. Maravilha. Respondi aqui, Erika Neri pediu, respondi. Like, ó, Heitor Brinhosa, like pro melhor e constitucional João Trindade. Obrigado, meu amigo. Valeu. Não sou o melhor, não, mas estamos fazendo nosso melhor aqui. Beleza. Maria Giovanni Santos, like dado. Ah, Marina Simões perguntou se tem algum cupom de desconto. Giovanni Santos aqui, obrigado, meu amigo. Marina Simões perguntou se tem algum cupom de desconto. Hoje não tem cupom de desconto, mas talvez na live do professor Sérgio Gaúcho, de Direito Administrativo, hoje 17h30, talvez tenha o cupom de desconto, hashtag fica a dica. E lembra também, ó, joga aqui na tela, ó, lembra, quem não me segue ainda, me siga lá no Instagram, tô dando umas dicas bem legais lá, @jtrindadeprof, beleza? E outra coisa, a Deinha perguntou aqui, poder reformador, se a parte do ADCT que foi colocada por emenda. Então, o ADCT tem algumas coisas que vêm da Constituição original, mais ou menos até o artigo 60 e pouco, e tem outros que foram colocados por emenda. Então, o ADCT tem uma parte que é do poder constituinte originário, uma parte que é do poder constituinte derivado reformador. Beleza? Maravilha, galera. Muito, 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 muito obrigado pela atenção de vocês. Excelentes estudos para todos vocês, para todos nós, tá? E até a nossa próxima live aqui no IMP. Não perca hoje, 17h30, live do professor Sérgio Gaúcho e amanhã live da professora Andréia Ribas. Muito obrigado, grande abraço, bons estudos.